você já se perguntou como é realizado o cultivo de materiais sem sementes? Na reportagem a seguir, você vai entender melhor como funciona este processo para a produção dos citros e também confere algumas dicas para a produção. Os citros são um gênero de plantas que abrange as laranjas, tangerinas, limões, pomelos, limas ácidas e doces e os mais variados híbridos. Dentre eles, os sem sementes. E a Embrapa já vem trabalhando com essas cultivares há um bom tempo. Daí de casa, vocês talvez não tenham noção do tamanho desse pomar plantado aqui na sede da Embrapa Clima Temperado. São 210 plantas, assim como essa, da tangerina Satsumokitsu, que possui como principal característica não possuir sementes, além de ter a quantidade ideal de açúcar para a produção de sucos, sem a necessidade do açúcar industrializado. Mas é claro que comer ela assim direto do pé também é uma delícia. É uma cultivar altamente produtiva, muito fácil de produzir, não apresenta alternância de produção, ou seja, todos os anos o produtor consegue obter uma safra muito boa. É o caso do Marcos, que já faz parte da segunda geração de produtores de citros na família. Ele introduziu as cultivares sem sementes na propriedade há cerca de 10 anos e suas vendas atualmente são voltadas para merenda escolar. Citros aqui na propriedade começou com o meu pai, que iniciou em 1970, então há mais de 40 anos que já temos citro na propriedade. E começou com as variedades tradicionais, né, que tinham na época, umbigo, Bahia, bergamotas. E aí alguns anos, cerca de uns 10, 12 anos atrás, foram introduzidas essas outras variedades, cultivares sem semente. Mas você deve estar se perguntando, se a cultivar não possui semente, como é feito o plantio? É fácil, através de enxerto. Todos os citros sem semente são plantados a partir de um porta-enxerto. Esse que você vê na tela é da espécie trifoliata. Logo após, é enxertada a copa da planta desejada e o resultado são frutos sem sementes. Daí, é só colher e aproveitar. Determinado mercado prefere as cultivares, as frutas sem semente, né? Até valoriza um pouquinho mais. Entende? E as crianças, então, preferem essas sem semente? É isso. Vai a maior parte para esse mercado, elas preferem, sim. Mas é preciso estar atento. Algumas cultivares sem sementes, como, por exemplo, a Hortanique, podem apresentar sementes se o produtor não tomar alguns cuidados, como a implementação de quebra-ventos e o distanciamento entre as diferentes variedades, para que não ocorra a polinização. A planta ela possui tanto o pólen como o saco embrionário férteis, né? E acaba ocorrendo a polinização. Essa polinização é favorecida por abelhas, ou ela pode ocorrer também pelo vento, né? E a formação da semente. O senhor mencionou que essa é sem semente. Qual a diferença da com semente e da sem semente? Todas as frutas cítricas, se você pegar de uma mesma cultivar com e sem semente, você vai observar que as com sementes são sempre maiores, a casca é mais rugosa e o pomar ele acaba sendo mais produtivo, né? Acontece que a maioria dos mercados consumidores prefere as frutas sem sementes. E por isso que nós lançamos mãos de algumas tecnologias para naquelas cultivares que naturalmente não são sem sementes, para que o produtor consiga produzir frutas também sem sementes. O butiá
é muito popular na região sul do Brasil. Mas quando o assunto é a oferta da fruta, a situação complica. Muitos butiazeiros foram derrubados para dar lugar à agricultura e pecuária. E hoje estão em risco. No entanto, a pesquisa da Embrapa, com uma fruta, tem buscado promover a conservação dessa cultura por meio sustentável. Quatro espécies de butiazeiros foram classificadas como criticamente em perigo em levantamento da Fundação Zoobotânica do Rio Grande do Sul em 2014. O corte ou transplante dessas árvores é proibido no estado, um dos poucos com legislação específica sobre o tema, e onde há um trabalho de regularização ambiental para o uso sustentável. Todas aquelas regiões, a legislação do Rio Grande do Sul ela exige esse cuidado, né? Que existam procedimentos definidos e atos administrativos para que seja feito extrativismo, cultivo, exploração, transporte, comercialização de plantas nativas. E também os butiás se inserem nesse contexto, especialmente por serem espécies ameaçadas de extinção. Chuva, vento, gado se roçando, eu não tenho mais como encontrar. Eu já comprei de várias. Mas apenas os esforços legais para se evitar que essas plantas desapareçam da paisagem não são suficientes. Por enquanto, os butiás ainda têm baixo valor comercial, o que os torna bastante vulneráveis. Só que para a pesquisa, a importância dessas palmeiras vai bem além disso. Áreas com butiazeiros como estas são chamadas de butiazais ou palmares. Na fazenda São Miguel, no município de Tapes, existem mais de 70 mil árvores em área com pouco mais de 1.000 hectares. Uma exceção, o que se vê aqui. Hoje, o butiazal mais antigo e preservado do Brasil, um dia já foi realidade em várias regiões do bioma Pampa. Pode ter alguma planta aqui que ofereça a cura de alguma doença. Enfim, é toda uma riqueza, né, que está sendo preservada. Não é só o butiá por si só já é maravilhoso, mas na própria copa do butiá vivem muitas plantas, né, vivem muitos animais também. Há indícios de que o butiá era consumido por quem vivia aqui nesta região há mais de 8 mil anos. Pela grande presença que teve no passado, o butiá dá nome a vários municípios do Rio Grande do Sul. Santa Vitória do Palmar, Palmares do Sul, Palmeira das Missões, São Pedro do Butiá e Butiá são os exemplos mais óbvios. Mas tem também o município de Jiruá, batizado com base em palavra usada pelos indígenas para se referirem às palmeiras. Para você ter uma ideia, das 20 espécies conhecidas de butiá, 18 estão no Brasil e 8 aqui no Rio Grande do Sul. São árvores como estas, da família das palmeiras, presentes nos biomas Cerrado, Mata Atlântica e Pampa. Essas árvores estão cada vez mais pesquisadas. Ainda assim, ainda falta bastante coisa para se descobrir sobre elas. Falta muito, sim, porque nós começamos há poucos anos a estudar o butiá. Então, nós da Embrapa, de várias universidades e também da Fundação Zoobotânica do Rio Grande do Sul, temos desenvolvido projetos de pesquisa para conhecer, para aumentar o conhecimento associado ao butiá. Mas o que a gente conhece é muito pouco em vista da grande diversidade que existe dos ecossistemas de butiazais. Em todos os tipos de butiá, ainda falta saber os aspectos sobre germinação, polinização e frutificação. Os pesquisadores também têm dúvidas, por exemplo, sobre a grande variação entre tamanho, cor e o sabor doce, amargo e azedo nas frutas, inclusive dentro da mesma espécie. Dentro de cada uma dessas espécies tem uma variação genética muito grande, então tem frutos de várias cores, de vários tamanhos, frutos mais doces, menos doces. As plantas demoram para se desenvolver. Levam no mínimo 6 anos até os primeiros frutos. Isso dificulta o trabalho da pesquisa. O que se sabe até o momento é que o butiazeiro é uma das poucas palmeiras tolerantes ao frio e à geada. Depois que começa a produzir, dá frutos todo ano, por mais de 200 anos. A época vai de novembro a abril. Cada planta pode produzir até 15 cachos, dependendo das condições do ambiente, da idade e da genética. E cada cacho suporta até 20 quilos de butiá, cada um, dependendo da espécie.
As frutas variam entre amarelo, laranja e vermelho quando maduras. E possuem até 70% de uma polpa bastante fibrosa. Dentro da fruta, ainda há um coquinho, onde estão as sementes ou amêndoas. Elas também são comestíveis e eram bastante apreciadas pelos povos indígenas da região. Os butiazeiros podem ser bem altos. Os maiores chegam a 12 metros e com folhas de até 3 metros de comprimento. Mas tem os baixinhos também, como o da espécie Butia lalemante. Chamados de butiá anão, não ultrapassam 1,5 metro de altura. Que são os butiás, as plantas são bem baixinhas, não tem o tronco aparente, as folhas saem direto do chão, os cachos são bem pequenininhos. Temos outro que é o butiá catarinensis, que ocorre no litoral norte e que entra Santa Catarina dentro, que as plantas são menores também, não são anãs, mas são pequenas. Os cachos não passam muito desse tamanho, os frutos são pequenininhos, mas super doces. Nós temos o butiá odorata, que ocorre em todo o litoral médio do Rio Grande do Sul e entra pelo Uruguai, que é onde a gente tem maior conhecimento, tem grandes butiazais em Tapes, Santa Vitória do Palmar. Tem também o butiá iatai, que é lá na região das Missões, que tem frutos que são com um pouco menos de fibra do que o nosso e que tem os frutos bicudinhos e de tamanho grande. A sorte é que tem bastante gente pesquisando o butiá. E a cada dia se descobre algo novo. Segundo este pesquisador, engenheiro de alimentos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a concentração de vitamina C nos butiás chega a ser maior do que a de frutas como a laranja e o limão. Na polpa do butiá iatai e na polpa do butiá catarinensis, tem um alto teor de vitamina C. Em torno de 68, quase 70 miligramas por 100 gramas no iatai, e em torno de 50, 56 miligramas por 100 gramas no catarinensis. Em relação ao que os órgãos relacionados à saúde identificam, a vitamina C presente nos butiás, tanto que a gente analisou, quanto na própria referência bibliográfica dos outros tipos de butiá, são muito acima. Mas variações ocorrem entre diferentes tipos de butiá. O butiá iatai tem maior potencial de extração de polpa. Então, de um quilo de fruta, você consegue ter mais polpa do que em relação ao catarinensis. Por outro lado, o catarinense tem um perfil lipídico, ou seja, gorduras, que tem muita gordura. Em relação aos outros, tem mais que o dobro de gordura. Os butiás ainda contêm carotenoides, que retardam os processos inflamatórios e de envelhecimento. E tem mais potássio do que a banana, nutriente que regula o funcionamento do organismo. Os frutos são consumidos ao natural ou em sucos e geleias, principalmente. No Rio Grande do Sul, a cachaça de butiá é muito tradicional. Nos últimos anos, houve um incentivo à criação de novas e diferentes receitas. Imagina comer doces como estes. E tem quem se arrisque, inclusive, a fazer pratos salgados. Que tal um crepe de butiá? Vai da criatividade de cada um. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 36,30, com aumento de 0,47%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 127,81, com baixa de 0,56%. O milho saca de 60 quilos foi negociado a R$ 35,55, com queda de 0,11%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 76,95, com uma pequena elevação de 0,10%. O sorgo granífero saca de 60 quilos foi vendido a R$ 23,67, com aumento de 1,46%. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada esta semana a R$ 41,00, com elevação de 2,04%. No próximo bloco, vamos até a metade sul do estado para ver a produção da capital nacional da pimenta e também a entrega de sementes orgânicas de cebola. A gente já volta.